Levanta o casaco, uá! Veste o casaco, uá! Tira o casaco, uá! Pendura o casaco, uá! Pega o casaco, uá! Levanta o casaco, uá! Pendura o casaco, uá! Uá! E agora, lixa a cerca. Iá! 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 E xalalala, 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 iá! Que coreografia louca! Não é coreografia, Doroteia San! Eu estou treinando karatê! E uá! E você está! Iá! Me atrapalhando! Tcha, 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 tcha. Ai, ai! Dá licença, Doroteia! Ai, vai! Vaza, vai! Sai! Tenho novidade! Ah, oh, Daniel, que é? Peraí! Tcha. Não, não é coreografia, como é que ele fala? É karatê! Karatê? Nossa! Você sabe que eu sou uma minhoca internacional, não sabe? Não. Que eu tenho muitos contatos, não sabe? Olha só, as minhocas do Brasil e do Japão fizeram um acordo e nós vamos fazer um túnel subterrâneo que vai do Brasil até o Japão. Minhoquinhas, vocês vão fazer um túnel daqui até o Japão? Aham. Puxa, eu vou poder entrar no túnel e vou até o Japão conhecer os grandes mestres. É só um minutinho. É, vem cá, cara pálida. Oi, eu? É, caiu uma catota aqui, ó. Catota onde? É, catota em formato de sashimi. Sashimi é uma palavra em japonês, né, Doroteia? Aham. É, pois é, japonês. É. É, no Japão se fala japonês. É, claro que se fala japonês no Japão e... Ai, ai, ai. Capitão, né? Você não fala japonês, Ludovico? Não falo. Puxa, agora, hein? Não sei. Puxa, como é que eu faço pra falar? Mas isso não é problema nenhum, gente. Ah, não? Eu sou uma minhoca viajada, sabe? Falo muitas línguas e posso ensinar algumas palavrinhas pra você. Ai, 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 que ótimo. Ai, eu também ensina, quero aprender. Ensina tudo. Então presta atenção. Tá, vai lá, vai lá. A mais conhecida de todas é a... Repete. Sabe o que significa? Não. Não. Arigato significa obrigado. Ah, tá. Obrigado, minha filha. Então, quer dizer, arigato. Isso. Legal. Arigato. Arigato. E como é que se diz outras coisas? Como se diz, por exemplo, bom dia em japonês? Muito fácil. Ah, é? É assim. Ohayo. Raio, o sol. Não, André, tem raio. Oh, raio. Oh, raio. Isso, bom dia. Oh, raio. Oh, raio. Gente, que cheiro gostoso. Não é, Ludovico, eu tô sentindo um cheiro de chazinho. Que chá. É que eu tô preparando um chá. É. Sabia que os japoneses adoram fazer a cerimônia do chá? Puxa! Puxa! É, eu vou lá terminar de preparar e já volto, tá? Puxa! Puxa! Tá muito bom! É isso! Ai, ai! Kanpai! Significa saúde! Então, minhoquias... A gente diz isso quando brinda, tá? Ah, então vamos brindar. É. Coloca aqui, ó. Vou esperar esfriar. É, deixa eu esfriar um pouquinho. É. Espera esfriar. Brindem e digam kanpai. Kanpai. Significa saúde. Legal, não é? Bom, pessoal, nós vamos continuar aqui. Eu vou ensinar mais umas coisinhas de japonês pra eles. E voltamos já.